Paranaense. Além disso, vamos trazer aqui interesse, isso mesmo, interesse do Grupo City em meio atacante do Atlético Paranaense. Além disso, vamos trazer também informação a respeito de assembleia importantinha, um Bahia forte, uma associação forte, com certeza vai fortalecer o nosso esquadrão de aço. Outra informação agora, a gente, é sobre interesse despertado de meio atacante do Atlético Paranaense. Isso mesmo, o Grupo City está de olho, que a gente sempre fala. Se o Grupo City está prospectando, é sim um atleta em potencial que pode vir para o nosso Bahia, ainda mais já pensando, quem sabe, na temporada 2024. Vamos trazer aqui, gente, essa informação trazida com exclusividade pelo IG. Grupo City demonstra interesse em jovem do Atlético Paranaense. Meio atacante Luca Prió é um dos destaques da equipe sub-20 do Furacão. Está aqui a fera, gente. Vamos ler aqui o que aqui diz a reportagem. Luca Prió está na mira do Grupo City. O meio atacante Luca Prió, de 19 anos, do Atlético Paranaense, atraiu o interesse do Grupo City, segundo apurou a reportagem do IG Sport. Jovem que tem vínculo até junho de 2024 com o Furacão, poderá em janeiro assinar um pré-contrato com qualquer equipe. O grupo fez consultas recentes sobre a situação e pode avançar no interesse em breve. Nesta janela de transferências, um clube do futebol português consultou condições para realizar o negócio, mas o Atlético não quis liberá-lo. A expectativa é de que as partes iniciem tratativas para a renovação de contrato em breve. Prió está desde 12 anos no Atlético e coleciona passagens pela Seleção Brasileira Sub-17. Nesta temporada pelo Sub-20, ele atuou em 22 jogos com 6 gols marcados e 5 assistências distribuídas. O meia ainda não fez sua estreia pelo profissional do Furacão, mas esteve inscrito pelo clube para disputar a Libertadores. A equipe foi eliminada pelo Bolívar nas oitavas de final. Tá aí, gente, informação muito importante, informação interessante, porque é um jogador que chama atenção, tem passagem pela Seleção Brasileira, a base do Atlético Paranaense é uma base que costuma ser muito forte, e o mais interessante é o seguinte, a situação começa a se reverter. Claro, não é fácil, tem Petralha, ele sempre faz boas vendas, é bom que se diga, mas desta feita é o Grupo City, seja através de quem for, sondando, prospectando atletas. Antigamente o Bahia sofria com esse assédio, agora é ao contrário, o Grupo City está atento, e é um jogador brasileiro, um jogador jovem, que em potencial, se adquirido pelo Grupo City, pode sim vir para o nosso tricolor de aço. Inclusive, é bom que se diga, seria o caminho natural. Inclusive, gente, ele andou fazendo até gol olímpico, vou ver se eu trago para vocês aqui só esse registro, jogando contra o Inter no Sub-17, o gol do triunfo foi dele, ele bateu esse escanteio, é canhoto, tem muita qualidade, vejam aí o gol olímpico do jogador do Capriol, tá aí. O Internacional deu bobeira novamente na saída de bola, o Atlético recuperou e agora tem mais, tem um escanteio, primeiro da segunda etapa. Escanteio, olha o gol! Tá aí, né, gente? Inclusive bate escanteio, tem bom arremate, tem bons números para a função que ele exerce e tem mais um detalhe para vocês terem essa informação aqui, o que chama também a atenção e tá aqui, informação de Monique Vilela, que saiu no dia de ontem. Hoje, no último dia de prazo para trocas na lista de inscritos do Campeonato Brasileiro, o Atlético fez 7 trocas e inscreveu esses atletas. Tá aqui, gente, ó, quem tá inscrito no Campeonato Brasileiro, o Atlético aproveitou esse finalzinho e trouxe Luca Prió. Agora é atleta vinculado ao Campeonato Brasileiro e tá aí dentre os atletas no time profissional do Atlético Paranaense. Enfim, é bem bacana que a gente siga atento a esse tipo de prospecção, porque é um atleta que, como se diz, tem qualidade, é um atleta canhoto, é um meio atacante que faz gol, que dá assistência, tem passagem pela Seleção Brasileira, e a gente torce, né, para que o Grupo City eventualmente traga esses atletas para o Bahia. Claro, não são só esses, a gente sempre fala isso, na verdade tem que mesclar. Tem que trazer atletas mais preparados e, claro, mesclar com esses atletas jovens com grande potencial e que podem dar um retorno técnico e financeiro para o nosso Bahia. E que bom que o Grupo City tem essa condição de estar sediando o mercado, prospectando, atento, e se vacilarem, o Bahia traz, até porque ele pode assinar um pré-contrato sem custo já a partir de janeiro. Então, se o empresário dele tiver gostado eventualmente da proposta do Grupo City, vai segurar, como fez de repente com o Juba, não renova com o Atlético Paranaense, e em janeiro pode vir, inclusive, sem custo para o nosso tricolor de aço. Claro, vai depender efetivamente da política do Grupo City. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e compartilha com o